Fala pessoal, tudo bem com vocês? Olha aqui aonde eu estou. Estou dentro do Jardins Valência, um condomínio consolidado e completo, a poucos minutos aqui do Shopping Flamboyant. Olha que lugar maravilhoso. Para você que tem criança pequena, está procurando uma propriedade em uma localização exclusiva, que tal você não ter vizinho de frente, ou seja, mais privacidade, mais conforto e essa extensão aqui da sua propriedade. Se você tem criança pequena, aqui sem dúvida vai ser o lugar aonde seu filho vai aproveitar bastante. Eu vou apresentar para você nesse vídeo, deixa eu virar a câmera aqui, uma casa que fica em frente à praça. A casa é nova, zera, nunca habitada, uma propriedade que foi feita com muito capricho. Olha suas linhas maravilhosas, um projetão moderno e maravilhoso. Olha que casa incrível que está disponível para venda aqui dentro do Jardins Valência, pessoal. Seu jardim já está pronto, garagem coberta para dois veículos, descoberta para mais dois. Olha a mistura de elementos, temos essa parede revestida na pedra, portona pivotante toda na madeira, toda ripadinha. Olha que maravilha de propriedade. Se você está procurando uma casa nesse formato para você ter mais status, com segurança, lazer, a hora é agora. Uma casa feita com tudo de muito bom gosto, acompanhando aqui toda a sua construção desde o início. Então é uma casa que foi muito bem construída, é sem dúvida um privilégio para poucos. Uma casa com grande estilo, aconchegante. Olha aqui, entramos na propriedade. Essa aqui, pessoal, é uma porta que você tem acesso para a garagem. Living com pé direito duplo, olha as grandes aberturas que nós temos aqui no living. Olha só, vai até em cima ali a abertura com o vidro. Esquadrias brancas, já está pronto também o seu jardim. São quatro suítes com a possibilidade de uma quinta. Portona de correr ali para separar a cozinha. Olha em destaque aqui para essa escada, toda revestida no mármore. Na parte superior, onde ficam as suítes, olha que maravilha aqui, essa passarela ligando os ambientes. Aqui, pessoal, que eu falei para vocês que pode ser a quinta suíte ou a sua estação de trabalho, o seu escritório. Que maravilha de ambiente. Grandão também, persiana automática integrada à esquadria. Ainda temos esse vidro aqui que faz composição com a fachada, é um vidro espelhado. Então na parte do dia e da noite também não consegue ter a visão aqui para dentro e você aprecia a todo momento essa vista desimpedida para a praça. Olha que propriedade maravilhosa disponível para venda. Se encante, rodapé embutido, rico em tomadas. Olha aqui as portas e os portais todos brancos, de extremo bom gosto. Aqui é o lavabo, mas é reversível para o banheiro de uma suíte. Eu vou apresentar para você aqui para você entender o porquê. Percebam aqui, pessoal, que o revestimento do piso e também da bancada, o rodapé que seguiu também até a altura da bancada, é tudo no mármore, os nichos aqui também no mármore. A parte de banho aqui, que igual eu falei para vocês, que é reversível para um banheiro completo, também todo revestido no mármore. Temos iluminação e ventilação natural nesse lavabo. Uma propriedade mais compacta, mas muito bem distribuída. Uma casa muito bem pensada. Olha só, a partir do momento que você entra na propriedade, você já consegue ter a visão até o fundo do seu terreno. E aqui nós temos essa esquadria, onde você abre e integra os ambientes. Olha que gostoso essa varanda. Já imagine você aqui recebendo seus convidados. O forro todo no ripadinho também. Olha que varandona aconchegante. Já imagine ela decorada com aquela mesa muito bonita também, toda na madeira, para você receber seus convidados, fazer aqui aquele churrascão do final de semana. Olha só o tom dessa pastilha aqui da piscina. Piscina aquecida, tá? Iluminada. Temos a parte de prainha, os degraus aqui para você ter acesso à parte mais profunda, o ponto da cascata também. Toda a borda da piscina, pessoal, é no mármore travertino. Quem conhece sabe que é um mármore muito especial. Olha só, que linda propriedade.
essa parte externa aqui toda pintada no grafiato, jardim aqui na sua lateral, o beiral aqui, né, dessa calçada toda no mesmo revestimento da rampa de acesso. Não sei se vocês perceberam a parte de baixo da bancada, como toda aquela parede e o revestimento também da churrasqueira é toda no tijolinho, tijolinho na pedra também. Olha que maravilha, muito bonita, bem aconchegante. Caso você queira fechar essa varanda na esquadria e climatizar, você também consegue. Olha só o tamanho aqui desse espaço para elaboração do churrasco. Temos toda essa pia aqui também de apoio, ponto de gás ali também, dá para colocar o cooktop, consegue colocar também uma coifa, já faz aquele arroz carreteiro aqui, hein? Olha que show que você vai ter dentro da sua casa nova. Olha só esse banheirão de apoio, banheiro completo, tá? Percebam aqui que nós temos a cuba esculpida na bancada, também no mármore travertino, um revestimento diferenciado ali ao fundo e também um nicho no mesmo padrão de acabamentos aqui da bancada. Olha o cuidado aqui, pessoal, na sua construção. Casa de gás, mais um jardim ali. Percebam que nós temos a escada para você fazer o acesso ao pavimento da laje, né? Se precisar fazer algum reparo em telhado, tem toda essa facilidade. Portão lateral também. Aqui também tudo revestido. Tô filmando a casa na parte da tarde, tá? Então percebam que é um sol que pega na piscina, mas não é aquele sol que invade a sua varanda. Então se você tá aproveitando aqui a varanda, você consegue ficar tranquilo, até brinca aqui sem queimar a canela, né? Quem estiver fazendo o churrasco aqui, sol virado exclusivamente aqui pra piscina, no lugar certo. Olha a vista, pessoal, da sala. Que maravilha! Sem dúvida, é para poucos e um privilégio exclusivo. Temos também aqui essa conexão da cozinha com a varanda, tá? Abrimos aqui essa esquadria e você tem essa comunicação entre os ambientes. Do living, porta aqui da mesma forma. Foi feito aqui, pessoal, embaixo da escada, um ambiente para ser uma dispensa. Pode fazer aqui um louceiro ou algum guarda-objetos, do jeito que você preferir. Olha o tamanho dessa cozinha, toda revestida, tá? No revestimento também clarinho, ficou bem bonito. Temos essa abertura aqui também, comunicando ali com a área de churrasco. Extensa bancada. Aqui também, pessoal, ainda tem alguns detalhes que vai ser finalizado. Água quente, água fria, na torneira, no chuveiro. Seguiu tudo do mesmo formato. Propriedade, sem dúvida, maravilhosa. Completa, é uma casa mais compacta, mas não faltou nada. Aqui nós temos um ponto, né, para geladeira side by side, aquela que utiliza água. E aqui do ladinho nós temos a parte de lavanderia. Olha o tamanho aqui dessa lavanderia também, muito boa, ideal aqui também. Perceberam que ela pega a insolação da tarde, vai facilitar muito aqui para secar a roupa. E aqui você consegue abrir tudo, tá? E tem, lembrando, tem o acesso ali de serviço, então o prestador pode entrar por ali e já sai aqui na parte de lavanderia. Casa nova, acabou de ficar pronta, uma casa muito gostosa, aconchegante. Vamos dar mais uma olhada aqui nesse ângulo da propriedade. Olha que casa incrível. Pessoal, aqui seu filho, toda a sua família vai ter muita segurança, lazer para toda a sua família. Os jardins têm a feirinha, toda semana tem a feirinha aqui com vários itens, né, para você aproveitar. Olha que propriedade maravilhosa. Se você não conhece os jardins, faz questão de trazer você aqui para te apresentar esse condomínio consolidado e uma localização também ímpar. Estamos a poucos minutos aqui do Shopping Flamboyant. Percebam, pessoal, guarda-corpo em vidro nessa escada, escada também revestida no mármore. Olha que propriedade maravilhosa. Se você está procurando uma casa nesse formato, a sua hora é agora. Antecipe-se, agende a sua visita agora mesmo, já deixa o seu like aqui também, compartilha esse vídeo com quem você acredita que também vai gostar dessa propriedade. Você já é inscrito aqui no nosso canal? Se inscreva no nosso canal, me acompanhe também lá no Instagram, se você quer ficar por dentro de tudo em primeira mão, já segue lá, que eu quero compartilhar com vocês tudo do mercado imobiliário aqui em Goiânia. Olha essa visão que você tem aqui do pé direito duplo.
da parte de baixo. Aqui ficou separado, duas suítes para frente, duas suítes para o fundo. Deixa eu apresentar aqui para vocês essa primeira suíte. Olha o tamanho dessa suíte. Muito boa o seu espaço. Já temos alguns detalhes ali também na sanca do gesso. Persiana aqui também do mesmo formato, automática. Acionou, desceu. E aqui o banheiro. Tá faltando alguns itens, tá, pessoal? Mas vai ser instalado aqui, bacia, a parte de metal também, vai ser tudo instalado. Revestimento também muito bonito, olha só o nicho, parede, no mesmo padrão de acabamentos aqui da bancada, água quente, água fria, na torneira. Aqui nós temos uma abertura, não sei se vocês perceberam, com a vista aqui para a parte de baixo, então você tem essa comunicação. Segunda suíte, olha o tamanho dessa suíte. Essa suíte é privilegiada, temos essa, ao invés de janela, temos essa grande porta com persiana automática também, com essa vista única aqui para essa praça. Já imagine acordar todos os dias aqui com essa vista livre, desimpedida. Olha que casa encantadora. Um terrenão desse aqui, para quem acompanha a região, sabe o tanto que é escasso você comprar um terreno em frente a uma praça, em frente a um lago, são os mais procurados. Olha esse banheiro, bem grande também. Percebam, pessoal, que não tem iluminação instalada e está muito bem claro aqui dentro do banheiro, devido à abertura. Deixa esse banheiro bem iluminado e ventilado. Segunda suíte, aqui da parte de cima. Já imagina, você consegue visualizar a casa decorada ao seu gosto? Como ele ia ficar, os quadros que você ia colocar, qual seria o quarto do seu filho, qual seria o escritório? Me deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Pessoal, aqui foi separado para você fazer uma copa para a parte superior, tá? Tem um ponto de água e de esgoto, faz aquela bancada, coloca aqui o filtro. À noite não precisa descer. Aqui, pessoal, terceira suíte. Muito boa também a sua dimensão, do mesmo formato, tá? Muito esmero, muito cuidado nos seus acabamentos, rodapé embutido, é um porcelanato também muito bonito, clean, combina com qualquer decoração. E aqui esse banheirão, olha o tamanho desse banheiro, bem comprido e profundo. Olha só que maravilha de propriedade. Se você está procurando, eu vou te alertar mais uma vez, entre em contato agora mesmo e vamos agendar a sua visita. E agora, suíte master. Se encante com a dimensão dessa suíte master. Pessoal, só a parte do quarto aqui, tá? Ideal aqui para você, pela disposição de tomada. Você pode colocar sua cama ou de cá ou de lá, do jeito que você preferir. O ideal pelas tomadas é ali, né? E aqui você faz um painelzão na marcenaria. Olha o tamanho dessa abertura. Assim deixa o quarto bem iluminado. Persiana automática também, esquadria branca. E ali ao fundo, você pode fechar na marcenaria e fazer o seu closet. Olha só, já tem um detalhe ali também no gesso, para iluminação indireta. Você fecha aqui tudo na marcenaria. Se tiver alguém trocando de roupa, como você vai fechar no armário, não vai incomodar quem vai estar dormindo. E aqui, pessoal, nós temos a sala de banho. Olha o tamanho desse banheiro. Extensa bancada, com duas cubas esculpidas na bancada. Olha o tamanho também, não sei se vocês conseguem perceber no vídeo, do revestimento, porcelanato gigante. Banheira dupla. Olha só, temos duas aberturas. O nicho também seguiu ali, tanto para a banheira quanto para as duas duchas. Olha só, pessoal, que residência. E aqui também vai finalizar ainda a parte da bacia. Pessoal, casa nova aqui dentro do Jardins Valência, condomínio consolidado, completo, com muita segurança. Aqui você vai ter mais status para toda a sua família, aqui vai ter mais qualidade de vida, enfim, um condomínio completo e uma casa exclusiva em frente a uma praça para você ter mais privacidade. Se você gostou, já entre em contato comigo agora mesmo. O telefone vai ficar aqui no final do vídeo e também na descrição. Um abraço, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui e estou te aguardando para uma visita pessoalmente. Até breve!